muita gente. Olha aí, ó. O canal Matuto Zelotes. Vim trazer aqui o irmão aqui, que saiu do culto. E nós estamos vendo essa beleza aí, essa jiboia, gente. Olha. Olha aí. Atravessando a pista. Olha o tamanho, gente. Cerca de... Olha aí, ó. Coisa linda, gente. Olha. Agora isso. Tá vendo? Às vezes o pessoal passa por cima com o carro. Não é? Esse animal tão bonito desse aí, ó. É a jiboia. Ela tá alimentada, gente. Olha. Olha o tamanho desse animal. Olha aí. Um animal bonito, manso. Opa, aí, rapaz. Vem mais de lado. Mexer com ela, gente, ela acabou tudo que ela tem uma refeição, né? Olha aí. Ela atravessando. Pega esse mato agora aí, ó. Olha o tamanho da jiboia, gente. Aqui no sertão de Pernambuco, o canal Matuto Zelotes, faz esse fragante lindo. Nesta noite de domingo, vim trazer o irmão aqui em casa. Vê uma coisa linda dessa, gente. Olha. Aqui no sítio, né? Então a gente tá deixando a bichinha passar. Mas é um animal muito lindo. Vale a pena mesmo. E vê aí, ó. Aproximadamente 1,60 m mais ou menos. Olha aí. Estragante aqui nessa noite de domingo. Vem retornando do culto. Fui levar o irmão. Olha o carro parado aí, ó. E ela segue aí. Tá bonita aí. Pega na cama. Agora ela é pra dar um pouco. Tá aí. Essas imagens belas do sertão de Pernambuco, gente. Aqui eu vou deixando, já tô se livrando aí, né?